capivara esperando o filhote. A barriga dela está grande, tá vendo? Isso é 3h30 da manhã. Consegui filmar essa. Já tem outros relatos, né? Que aqui costuma ter. E hoje tá aqui. Olha que linda. Comenta aí no meu canal. Já estarei mostrando alguns outros vídeos. Mas depende de vocês. Tem que comentar. Dar um like. Para mostrar que tá gostando do canal. Se não estiver gostando, aí não tem como continuar fazendo vídeo, né? Porque a natureza, você sabe que não tem atrativo. O homem vem, destrói tudo. E tá vendo aqui onde nós estamos, onde a capivara está, aqui é a ciclovia. Ó, que é a ciclovia. Isso aqui, ó, um dia já foi lagoa. Hoje é ciclovia. Se vocês estão gostando, dá um like, comenta aí do lado se vale a pena continuar mostrando a natureza sendo invadida pelo homem, né? Isso aqui, antigamente, isso aqui era lugar de mato mesmo, né? De taboa, como tem ali na frente, ó. Olha lá, ó. Taboa, né? E passou a ser ciclovia quando aterraram, tá vendo? E hoje em dia os bichos, em vez de andar pelo mato, andam pela ciclovia. Você acha? O que vocês acham? Dá um like, comenta aí no meu canal. Obrigado por me assistir. Obrigado por me seguir. Obrigado por tudo que vocês têm feito. Comenta aí e deixa seu recado. O que você acha que deve fazer? Muitos vão criticar, mas você, eu sei que está assistindo, gosta. Olha que coisa linda. Olha o tamanho dessa capivara, esperando o filhotinho, ó. A barriga dela. Valeu, obrigado.